E de imediato convidamos o Diego Rangel, sócio fundador da S3ND. Por favor. Boa tarde, pessoal. Estão me escutando bem? Estão me escutando bem? Porque eu não estou escutando. Vamos começar. Pessoal, boa tarde, então. Primeiro, muito obrigado pela oportunidade de apresentar a Send. A Send é uma plataforma de comunicação integrada, que integra todos os canais de comunicação, SMS, e-mail, mensagem de voz, WhatsApp, que é a parte do WhatsApp API Enterprise, e chatbot. Qual que é o problema que a Send resolve? É um problema grande de inúmeros clientes de diversos segmentos e diversos tamanhos, que é ter vários fornecedores de canal, então tem um fornecedor de e-mail, um fornecedor de SMS, pouca assertividade, então não consegue concentrar isso numa plataforma, e poucos dados de conhecimento sobre o consumidor também. A gente fez um trajeto um pouco diferente do modelo tradicional de startups. Em vez de desenvolver um produto e ir para o mercado, a gente foi no mercado, vendeu para dois grandes players e desenvolveu dentro do mercado. E dentro do mercado a gente foi validando, criando uma plataforma multicanal, ou seja, um fornecedor único que vocês vão trabalhar para disparar no canal que vocês quiserem. Otimização de tempo, dados sobre o consumidor. Hoje, só com uma chave de dados, ou CPF, ou telefone, eu consigo buscar 5 dados a mais sobre o consumidor de vocês. Então, eu consigo buscar endereço, telefone e mais 5 contatos de clientes correlacionados ao cliente de vocês. Então, pai, mãe, filho, filha, irmão, vizinho. E aí, com isso, a gente começa a ter uma hiperpersonalização e uma segmentação, aumentando a performance de canais de vocês. Hoje a gente trafega mais de 45 milhões de SMS e 15 milhões de chamadas de voz. Nos principais clientes que a gente tem é a NET Claro, Embratel e o Bourbon Shopping. Como eu falei para vocês, a gente traz mais 5 vezes mais dados do que os fornecedores de dados existentes no mercado. A gente aumenta a performance dos canais de vocês. Isso é muito importante. Quanto mais dados vocês tiverem sobre os clientes de vocês, mais assertividade vocês vão ter no contato com esse cliente. Então, a gente consegue ter uma média maior de 250% de performance em e-mail, em SMS, em WhatsApp. Os canais que a gente atende. Hoje, a gente tem uma parceria muito grande com a Stefanini e com a Lynx no mercado. Então, a gente usa uma inteligência única para trabalhar todos esses canais. Então, vocês conseguem migrar se o cliente de vocês está vindo de uma central de atendimento para um canal digital ou vindo de um encarte para um canal digital. Que parte da estrutura que a gente atende. O principal canal hoje é o WhatsApp API Enterprise. Então, mais de 120 milhões de pessoas têm o WhatsApp hoje. Vocês podem construir o fluxo que vocês quiserem dentro do WhatsApp, tendo um número apenas. Tá? Aqui o que vocês ganham, vocês economizam tempo e dinheiro, um projeto 100% customizado, tem um dashboard único para todos os canais. Eu consigo trazer o cliente que realmente compra do mercado de vocês, não o cliente que só visita. Essa parte de inteligência de dados é extremamente importante, uma vez que vocês têm dados ricos dos clientes de vocês, vocês conseguem se comunicar melhor. Aqui alguns clientes que a gente atende, Santander, AD, que são 35 shoppings, Bourbon Shopping, NET, GPA, Unilever. Aqui um case do Bourbon, a gente aumentou em mais de 200% a taxa de abertura de e-mail do Bourbon, diminuiu o tempo de custo com marketing, engajamento de clientes, mais conhecimento sobre o cliente, e é possível fazer hoje pela Send o que vocês quiserem fazer de fluxo de comunicação, inclusive pesquisas NPS. Parte do roadmap que a gente usou no Bourbon, a gente chegou, pegou todas as bases de clientes do Bourbon, padronizou todas, segmentou todas e começou a disparar a comunicação. Com isso, a gente elevou de 5% de taxa de abertura de e-mail para 35%, 28%. Hoje, a gente está aplicando um canal de chatbot lá no Bourbon com uma inteligência única para o WhatsApp. Aqui o chancela do Juan Pablo, que é o diretor de marketing do Bourbon, com aumento das taxas. A gente atende também a Cassol Centerlar, principalmente para a parte de análise de risco e crédito. Então, com uma média de 98% de assertividade em achar os clientes, aqueles clientes que estão em débito. Aqui o que é possível fazer com a Send, parte de marketing, pesquisa de satisfação, fidelização, engajamento, cobrança, enfim, uma infinidade. Eu quero que vocês entendam que a Send é um meio de comunicação para a construção de qualquer fluxo de comunicação que vocês tiverem hoje. Parte do mercado que a gente está posicionado, a gente está entre análise de dados e mercado de relacionamento, dois que crescem muito,
dar uma acelerada que passou o tempo aqui. Parte do nosso time. Aqui, a gente está em operação em 12 meses. Programas que a gente participou. E muito obrigado para vocês. Deixa eu fazer uma correção aqui. Eu falei, eu ainda não estava acostumado com esse negócio do invertido, mas é sendo, então. Parabéns aí para a Sandy, para o Dirceu, para o Diego. Obrigado, Diego, pela apresentação.